Tá vindo tudo, ó. Vai lá, pega, pega, pega. Pega, Totó. Comeu, Totó. Oxã, virou um bife. Que isso, olha lá, entrei no bife. Fala, T-Rex. Eita, oco. Bom, galera, é o seguinte, quem ganha? Um cachorrinho? Olha lá, bichão, ó, tem coragem, ó. Quem que ganha, cachorro versus T-Rex? Quem que ganha? Quem ganha isso aí? Não sei. Olha lá, galera, quem ganha? Você, Bartim. Ó, comeu a jaca, ó, na nossa frente. Pera aí, bicho, que é revanche. Eu quero uma shotgun. Olha lá. Quero também a minigun pra dar tiro. Isso, olha lá. Quê? Lança chamas. Eita, o cachorrinho, ó. Canhão. Virou um cachorro exterminador do futuro, ó. É brabo. Galera, dá uma olhada. Mano, agora ganha. Duvido não ganhar. Pega. Vai. Nossa. Acabou-se. Deu só uma bocada, sumiu. A cara do bicho tá brabo, ó. Ah, é assim, é? É, ué. Bom, galera, isso aqui é o que sobrou do cachorro, ó. Tripas, gráfico de Play 2. Ó, exército, ó. Olha lá, galera. Chamou a gangue, ó. Tá indo. Agora matem. Vamos lá, galera. Pega. É revanche, fio, ó. Mexeu com todos. Pega. Nossa. Oh! Matou. Aí. Ai. Uhul. Dá uma olhada, ó. Olha lá, chamou os fiotinhos, filhinho. Vem. Vem, cachorrada. Pega. Nossa, que isso? Vai. Cai de pau. Pega. Bicho esticou, virou elástico. Falta um só. Pega. Vai, cachorro. Aê! Bicho morreu dando RL, ó. Galera, a cachorrada tá brava aqui. Não, pera aí, eu sou obrigado a falar. O T-Rex virou um bifão, virou uma carnona, ó. Eita, sem a jaquinha, sem o coco. Cortaram. Faz tempo. Olha isso aqui, tanto de Velociraptor. Vai ter uma treta aqui. Pera aí, que eu não tá aí. Mais uma lombrigona. Aê, ó. Só se tripona, ó. Vai ter uma treta braba aqui, moleque. Tripona contra a Velociraptor. Vai dar merda isso. E ela tá vindo, moleque, ó. As triponas da cabeça larga, ó. Olha lá. Eita, mano. Tá vindo a manada, ó. Olha lá, moleque. Eita, mano. Nossa! Mano! Ei! Que isso? As triponas tá passando. Sai! Galera, ó. Comeram até as perninhas. Olha lá. Olha isso aqui sem jaca, ó. Pera essa bituca de cigarro. Nada a ver. Bota um tanque aqui na frente, ó. Olha as ideias, ó. Tanque dando apoio Velociraptor pra lutar contra a lombrigona. Nossa senhora. Pega! Vamos pra cima. Cai de pau, bora. Pega! Eita, mano. Geral morreu já. Já morreu todo mundo. A lombrigona é braba, hein, pô. Cabeça larga e mordendo, ó. Tanque tá vindo. Eita, pica no tanque, olha lá. Olha lá, mordendo o tanque, olha lá, mano. Ah, é assim, é? As lombrigonas tá dando trabalho, então. Pera aí. Eu botei na frente um megalodon. O maior tubarão do mundo, já visto aí. Que isso, mano? Sai, olha lá. Olha o outro doido aqui, ó. Sai daí! As lombrigonas mordeu o traçor já, velho. Já era. Morde. Nossa, velho. Eita, mano. Tá matando geral. Ah, tá picando. Olha lá. Ganhou? Sim. O megalodon. Onde é que eu tô? Eu tô dentro dele, ó. Olha lá a boquinha. Eita, olha aqui, moleque. A cabecinha da tripona. Não aguentou, né? Logo em Yeti, ó. Braçudo, véi. Minigun. Estou colocando minigun em Yeti. Então tá bom, né? Vamos aceitar. Tudo errado. Olha o exército, ó. Cachaça. O que tá acontecendo aqui? Veio! Nossa! Olha o quebra-pó comendo solto, ó. Gente, passando rodo, mano. What the fuck? Na moral, o que é isso aqui? Eu vou chamar o Ubisoft. Uai! Vamos pra cima, bora! Olha lá, ó! Avança! Meu Deus do céu! Eita, tá caindo geral, capotando geral! Cara, não aguenta não, mano! Que tá acontecendo aqui? Eu vou entrar no meio! Quero ver tudo, quero ver sangue! Nossa, só tem de bife, ó! Vou abrir um açougue aqui! Eita, ô parceiro!
What the fuck? Ué, relaxou? Eu quero lança-chamas. Olha essa ideia, ó. Dragão já taca fogo. Eu coloquei mais lança-chamas ainda. Acha que eu tô brincando? Eita, o bicho tá brabo, tá rosnando. Oxe, mataram um, mataram dois. Quê? Ah! Eita, lá vem um bifão. Quem ganha? As tripona ou um dragão? Ó, vai atacar, vai dar o bote. Vai, tripona, pega! Nossa, o bifão comeu, ó. Dá uma olhada, maluco! O que é isso? Pau quebrado, pai! Nossa senhora! Ei, que isso? Pera aí! Cadê aí, maluco? Eu não consigo. Vira o prato! Ô, tá, irmão! Vai lá! Nossa, a cobra na minha boca aqui, ó! Ô, elefante! Socorro! Mano! Onde acertou? A cobra mordendo em girafa, mordendo no T-Rex. Olha, muita carne vando em sangue. Olha, mano. É treta, treta, treta. Isso é uma baguncinha. Eita, olha aquela cobra da cobra, não. Nossa, a cobra assassina. Olha lá, o porquinho armado com o minigun vai ser o líder. Vai morrer. Bora, porquinho, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Olha o bicho, tá indo com vontade, tem coragem. Olha lá, lá. Pega, pega. Eita, mano, eita, mano. Eita, mano. Ah. Nossa senhora. Mano, os bichos caindo do céu, igual cometa. Vai, porquinho, vai, porquinho. Eita, os cobrão dando bote, o simbolão, não, parece linha de pipa, olha lá. Que isso, que isso, que isso, olha lá. Nossa, a cabeça vibrando, explodiu. Olha que pilantra camperando no morro. Eu fazia muito isso no Battlefield, olha lá, ó. E os cara tá vindo, os cara tá vindo, olha lá, galera, ó. Tá vindo um dinossauro, ó. E os cara medieval, ó. Vai chegar, e quando chegar o grosso vai engrossar. Lá, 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 lá. Duas horas depois. Vai, tanque, atira, tanque! Oxi! Enfim. Vai vendo, leões contra. Porquinhos, quem que ganha? Segura! Olha os bichos no breque, não tem freio. Olha os porquinhos ganhou, véi! Vai vendo, ó, ó. Olha os leões vindo, moleque, ó, os bichos tortos, tá lá, ó. Olha, cagado. Sai da frente! Pega, pega! Nossa, nossa senhora! Tá vindo gorila, puta! Deixa lá, vai atacar, vai atacar, vai atacar, bora! Ó os gorila! Começa essa treta aí! Eita, ó, mano, os bichos vêm com tudo, mano! Vem com tudo descendo a casazona, ó! Poxa, passaram o outro, acabou, acabou, acabou! Só tem um lá, só tem um lá! Eu não quero nem ver, não quero nem ver! Ó a treta, ó! Errou! Vai, cachorrinho, pega, morde ele, vai! Olha lá, vai atacar, vai atacar, vai atacar, vai atacar! Olha lá, velho, comeu a jaca do cachorrinho? Tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo, ó! Já começou a quebrar pau! Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá! Olha isso aqui, velho! Que isso aqui? What? Olha o T-Rex, Beyblade, bora! Nossa, vai explodir o T-Rex! Olha o tanque, olha o tanque, olha o tanque, olha o tanque! Enfim. Meu Deus! Olha lá, Copa do Mundo, tripona contra tubarão. Vai, tubarão, vai, tubarão! Tubarão imita na bola, hein? Que isso, mano? Sai daí! Que? Bom, galera, Vanessa aí trouxe aqui joguinho que é muito louco aqui, ó. Você monta uns negócios doidos aqui, ó. Põe cachorro com... Quê? Cachorro contra T-Rex, contra Velociraptor e uma quebra-pau contra tanque, inimigo de machado, velho. Negócio bom demais aqui, velho. Olha lá, contra-ataque, contra-ataque, ó. Ó, ó. Olha aí, mano. É, Vanessa aí, galera. Até outro dia. Falou.